pessoal, mais facilidades para quem pretende abrir uma empresa em Santos. A partir desta sexta-feira, ao lado do prédio da Prefeitura, já funciona o espaço do empreendedor. E falando em trabalho, Santos melhorou 7 posições no ranking de melhores cidades do Brasil para investir em negócios. O município ficou na 10ª colocação em estudo da consultoria Urban Systems, feito pela revista Exame. A linha Conheça Santos vai fazer uma parada muito especial neste final de semana, na exposição da fotógrafa Isabela Carrari, uma das presenças do Valongo Festival Internacional da Imagem. Hashtag Sextou, um bom final de semana a todos!